Angola é um país localizado em África, banhado pelo Oceano Atlântico e possui diversas formações vegetais, como floresta, savana e desertos. A sua história é marcada pela colonização portuguesa, que influenciou as práticas culturais da população, como a língua e a religião. A República de Angola se tornou independente em 1975 e a sua forma de governo é o presidencialismo. A economia é baseada na extração de recursos minerais, como o petróleo e o gás natural. O território angolano é banhado pelo Oceano Atlântico e tem como rios principais o Kwanza, Cubango, Kwando e Kwango. O relevo é formado por grandes planaltos, como formações montanhosas que separam o interior do país das planícies litorâneas. O clima angolano é caracterizado por duas estações bem definidas, quente e úmida, fria e seca. Além disso, o relevo, as correntes marítimas e as áreas de alta pressão influenciam diretamente nas características climáticas do país. A vegetação é formada por florestas tropicais, savanas e áreas desérticas. O país possui uma fauna composta por grandes espécies africanas, como zebras, girafa, leões e leopardos. O território angolano era habitado por populações tradicionais. No ano de 1948, a chegada de navegadores portugueses iniciou o processo de colonização do país. Desse modo, Portugal dominou a área atual de Angola por um sistema de colonização baseado principalmente no comércio de escravizados, sendo que muito deles eram negociados e transportados para o Brasil. O comércio de escravizados foi extremamente lucrativo para os portugueses e foi cessado com a promulgação da Lei Áurea no Brasil. E antes de continuar com o vídeo, gostava de lhe convidar para se inscrever neste canal lindo e maravilhoso. Junta-te à família João Manuel, deixa o like neste vídeo e estamos juntos. Em 1961, após anos de colonização portuguesa, os angolanos se organizaram em movimentos independentistas e realizaram diversas revoltas contra o domínio de Portugal. O referido cenário culminou na independência de Angola no ano de 1975. No entanto, as profundas diferenças políticas entre os grupos que lutaram pela independência angolana resultaram em uma longa guerra civil que terminou somente no ano de 2002. A população de Angola é composta por mais de 34 milhões de habitantes. A maioria dos angolanos é originária dos Bantus, população tradicional que habitava o território africano antes da chegada dos colonizadores. A colonização portuguesa, por sinal, influenciou diretamente na língua predominante do país, com a imposição da língua portuguesa e também na religião, já que a maior parte dos angolanos pratica o cristianismo. A maior cidade em população do país é a capital, Luanda. As cidades do Ambo e Lobito são outros centros urbanos importantes de Angola. A economia angolana é baseada no setor primário, com destaque para as atividades de extrativismo. O país é um grande produtor de petróleo, gás natural e diamantes. Na agricultura, os principais produtos cultivados são café, milho, amendoim e algodão. Os principais rebanhos são de bovinos e suínos. O território angolano apresenta uma rede de rodovias e ferroviárias de boa qualidade e que ligam as diversas partes do país. O principal aeroporto está localizado na capital e conecta o país às diferentes partes do mundo. As atividades da geração de energia em Angola são bem desenvolvidas, sendo que o país produz mais energia do que consome, em especial por meio de centrais hidrelétricas. Já na área de serviços públicos, Angola apresenta carências nos setores de educação e saúde. Na educação, o índice de analfabetismo é elevado e as escolas apresentam infraestruturas precárias. Já na saúde, o país apresenta indicadores preocupantes, como a alta incidência de doenças e expressiva taxa de mortalidade infantil. A cultura angolana é muito rica e diversificada, com destaque para a prática de danças tradicionais da população local. O artesanato angolano é tradicionalmente confeccionado em madeira, como estátuas, amuletos e instrumentos musicais. Já as festividades do país estão ligadas à influência da religião cristã e ao conjunto de prática dos povos ancestrais angolanos. A culinária típica do país é composta por pratos como pirão, moqueca e cocada.
Novamente, meu nome é João Manuel, foi um prazer ter-te aí do outro lado. Já se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. E tamo juntos. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. My mind overwhelmed.
stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.